Isto que dá a combinar com mulheres, mas olha-me Deus, mas um gajo combina por uma hora, ela já aparece para aí duas depois. Poxa. Sim, sabes que já llevo um rato mirando-te. Tengo que bailar contigo hoy. Vi que tu mirada já estava chamando-me. Muéstrame. Olá! Olá! Tu sabes que horas é que são? Ah? É, para ti, é. Oxe. Bem, vamos a isto. Vamos fazer um videozinho. E a minha ideia é muito simples. É muito simples. Tu és, és bailarina. Eu sou humorista. Portanto, não quero cá coisas. Pode ser? Ok. Pronto. Vamos então fazer o vídeo? Vamos. Pronto, então é assim. Eu vou estar aqui sentado neste rochedo, ok? E tu vais estar aqui à minha frente, de costas para mim. Abaixaste, abarro e arriba. E assim sucessivamente. Vai ser este o nosso vídeo de comédia. Sim. O que é que eu falei? Tu és bailarina, eu sou humorista, eu sei do que vou falar. Ok? Pronto, vamos sentar aqui então. Ok. Aqui. Sim, assim, assim. Aqui. Ok, é isso. Ok. Faz então o que eu te disse. Vai ser um vídeo de rir. Quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído. Para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito. Oye, pero esto no tiene gracia. Oh, no. ¿Qué que eu falei? ¿Qué que eu falei? Tu és bailarina, é por isso que eu estava um bocado reticente a fazer estas coisas contigo. Tu és bailarina, eu sou humorista e eu sei o que é que tem piada. Portanto, é a mesma coisa. Vais acima, abaixo. Até podes rodopiar assim, mas tens que abanar sempre a cena, porque os portugueses acham muito piada estas danças. E isto vai bater, isto vai bater, acredita em mim. Continua com a tua cena. Quero ver bailar tu pelo, quero ser tu ritmo. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Favorito, favorito, baby. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro. Maga, para. Para. Tens razão. Isto não está a ter piada nenhuma. Mas isto porque não sabes dançar nada. Já? Não, tu. Vamos fazer assim. Vamos cambiar de posição. Ok? Tu sentas-te aqui no rochedo. E eu vou dançar para ti. Ok. Ok? Eu vou só ali para aquele rochedo mudar-me. Porque eu trouxe o meu outfit de dança. Oh. Tu até vais chorar. E portanto, vamos a isto, ok? Pronto, podes sentar nesse rochedo que eu vou para ali, está bem? Ok. Tá bem. Vai. Diz, minha menina, isto chama-se rancho, é uma dança portuguesa, é a mais sexy que podemos ter, não há disto em Venezuela. O que dizes? O que é que achaste? Ok. Cerveja? Cerveja, não é? É a melhor resposta que podias dar. Vamos lá então. Ok. Vamos. Assim? Sim, eles conhecem. Oh, sim, okay. Vai.